Filmando? Filmando. Bom dia, pessoal! Hoje nós vamos fazer um vídeo diferente que o Diego, lá da varanda do Muriqui, e o Ivan, que veio lá de Belém do Pará para conhecer a varanda do Muriqui e para aprender sobre punk. Então hoje nós vamos mostrar as punks aqui que eu tenho em roda da minha casa. Tá bom? Vamos lá? Bora! Bora! Olá. Então, gente, eu gostaria que vocês fizessem as perguntas que vocês quisessem fazer. A Marcela, que está nos filmando aqui, que é a sobrinha do Ivan, ela também pode fazer pergunta. E vamos começar por onde? Eu estou perdido, porque geralmente eu fico com a câmera na mão, eu sei tudo. Mas quando a câmera está na mão do outro, eu já não sei. Ah, vou começar. Ó, por onde meu olho bateu? Vem aqui, chega aqui, Marcela. Tem que ficar um pouquinho perto, porque senão não pega o som. Pode vir mais pertinho. Isso, é. Gente, essa aqui, essa planta aqui que vocês estão vendo, com essas coisas penduradas, esses pepinos, é a bucha. Eu acredito que essa bucha vai ter lá também, lá em Belém do Pará, porque ela gosta de clima quente. Então, a bucha, como todas as plantas parentes da abóbora, do pepino, a melancia, a gente pode comer os brotos, tá? E olha como ele é bonito, Diego, para você colocar um broto assim, ó. Ele já tem um desenho, né, que dá para você colocar no prato. A flor você pode comer também. Uhum. E o broto pode comer cru. O broto, vamos ver se pode comer cru. Vamos ver. Eu acho que pode. Pode sim. E ela é ligeiramente amarga. Para quem não, vocês podem experimentar, ó. Experimentem aí vocês. Eu gosto de dar para as pessoas experimentar porque a gente nunca mais esquece, né? Não tem um ligeiro amargo? Uhum. Eu acho que as pessoas... Mas é bem suave. É bem suave. Bem suave. As pessoas vão curtir mais. Você pode dizer, ó, o cru é para enfeite, mas você pode refogar também. É uma curiosidade. Agora, vamos ver se eu acho aqui. Ontem eu vi, deixa eu chegar... E a flor por... comestível, né? A flor totalmente comestível, é. Vamos ver se eu acho aqui num ponto maravilhoso, que é o ponto... Ela pode ficar um pouquinho maior do que essa que eu tô vendo aqui, que eu tô até com dó de cortar. Nesse ponto aqui, ó, ela pode ser comida crua. Até um pouquinho maior aqui, ó. Ah, ela ainda não formou aquela... Ela não formou aquela... A esponja dentro, não, ali, né? Não, a fibra ainda não tá. Que legal. Então, mas tem mais uma coisa. Quando ela tá no ponto... Parece um pepino, né? Parece pepino. E tem um sabor diferente do broto. Do broto, é. O broto, ele é mais fibroso, né? É. Eu vou mostrar pra vocês um tamanho... Eu acho que é o tamanho ideal. Por isso que eu não tomei café da manhã. Não? Nós já sabia que aqui é tudo degustação, sabia, né? Tem um ponto que é mais ou menos esse aqui, ó. Esse ponto eu tô sem canivete na roda. Você tem canivete? Oh, meu Deus! Ei, beleza! Aí é bom, ó. Isso aqui vai ser bom pra você, ô Diego. Tem um ponto onde ela... Aqui, ó. Parece a gente pequeno. Corta e dá pra fazer essas rodelinhas. Você tira o recheio, ó. Tira esse recheio, reserva, tá? E outra coisa, você vai fazer assim, ó, porque aí ela fica bem equilibrada, né? Você vai fazer vários copinhos, né? Faz um refogado lá que você quiser de cebola, alho, não sei o quê. Volta o recheio aqui, bota no forno para dourar com um pouquinho de queijo em cima. Pronto. É, rodelinhas de bucha, né? Uau! O ponto dela é um ponto que você percebe que é meio igual a abobrinha. É. Uhum. E aqui ela ainda não formou também a fibra dentro, né? Não, não. Não. É esse ponto mesmo. Só quando mesmo. Fica grande, né? Quer levar pra casa? Pode levar. Esse aqui tá bom. Dá pra fazer. Que legal. É igual a abobrinha recheada, aquelas plantas que a gente costuma... Pimentão recheado. E a casca, ela é ligeiramente dura, mas... Ó, eu tô mastigando, tô comendo, tá? Muito legal. Então começamos com a bucha, que eu ia fazer um vídeo, então já tá explicado como que é, né? Que come a bucha. É, parece que tem mais de uma variedade, as duas dá para comer, tá bom, gente? Legal. Próxima planta que nós vamos passar. Eu tenho que caçar aqui, porque eu não programo nada, viu? É tudo meio improvisado. Vou dar uma chegadinha aqui, ó. Isso aqui que vocês estão vendo é o meu canteiro que eu vou colocando os lixos da cozinha, né? A gente não coloca só coisas animais, nem gordura, né? Proteína animal, nem gordura. Esse aqui é um pé de melancia. Isso dá para você jogar no seu lixo também, ô Diego. Porque eu vi que você tem lá um lugar, um monte, né? Posteira. E as plantas vão nascendo. Elas vão nascendo sozinhas. E aí você pode usar isso tanto para enfeite como para comer também.
tá? Isso é o broto da melancia. Que nem eu falei, todas essas plantas parentes da abóbora são a família cucurbitácea. Dá pra gente utilizar as folhas. Isso aqui, gente, é uma planta muito conhecida que nasce em qualquer lugar. Chama-se caruru. Ela poderia ter nascido sozinha aqui, mas como aqui era um lugar desértico, eu peguei semente de caruru e joguei aí, né? Porque eu quero acelerar o processo aqui, eu quero tornar esse lugar vivo, porque era um chão que não tinha nada. Esses brotinhos aqui novinhos, você pode fazer refogados. O pessoal tem falado que é legal fazer com o caruru uma coisa que chama-se branqueamento. Você pega essa planta, coloca 30 segundos na fervura, na água fervendo, e depois joga numa água fria. Diz que é para tirar um princípio que é um pouco tóxico. Eu, a minha vida inteira, eu comi isso aqui. Então, quer dizer que não é que uma coisa que vai fazer mal nem matar, assim, se você comer uma, duas, cinco vezes. Mas se você consumir todo dia, é legal você fazer esse branqueamento, que é para tirar um pouco de uma toxina que pode, a médio prazo, ter algum dano, né? Você queria perguntar alguma coisa, não? Só um comentário, né? Caruru a gente tem também uma folha, mas é totalmente diferente dessa. Tem várias plantas que têm esse nome de caruru. E o branqueamento hoje é uma exigência na venda do açaí. Ah, é? Porque acontece muito lá na palmeira ainda, de o açaí guardar um besouro que transmite a doença de Chagas. Tá, é o barbeiro. Sim. Aí por isso que vai no branqueamento para espantar, no mínimo espantar, tirar esse bicho de lá. Né? Então você conhece esse termo branqueamento? Conheço, conheço. Olha que legal. É um termo bem usado na cozinha. O Ivan quer fazer um restaurante, um bistrô que é bem parecido com o que o Thiago faz, só que ele quer fazer em Belém do Pará. Isso. Não adianta fazer propaganda porque não está acontecendo ainda, né? Ainda não. Na verdade é São Caetano de Odivelas, a 100 quilômetros de Belém. Nossa, o nome ficou mais bonito ainda. E o nome do bistrô será Jambu Gourmet. Jambu Gourmet. Isso. Nossa. Onde jambu é aquela folha que a gente tem lá também que... inclusive o Thiago usa. Ele usa, nos, né, presenteou com um prato contendo tucupi e jambu, que é de lá. Né? Olha a responsa, hein? Fazer tucupi para quem é do Pará. Eu fiquei pensando. Eles aprovaram? Sim, com certeza, com certeza. Tá. Legal. Bom, o caruru se come as folhas e come essas sementinhas também, pode ser comidas, tá, gente? Legal. Ela tem um nome... amaranto, acho que chama. É vendido no comércio o grãozinho disso aqui. Isso aqui é consumido, acho que nos Andes o povo consome e é parente desse aqui. É amaranto, acho. Ok, vamos. Caruru. Nós estávamos falando de caruru. Tem uma outra planta aqui que chama-se caruru também. Eu lembro de ter visto ali. Vamos lá, Marcela? Vamos. Eu vou pedir para você chegar bem pertinho, tá? Olha aqui, ó. Essa planta, na nossa região aqui, ela também é chamada de caruru. Vou cortar aqui para vocês verem melhor. Olha as folhas dela, como que é. Isso aqui, Thiago, vai ter lá na sua região, com certeza. Uhum. Essas folhas você pode fazer igual couve. Ela fica super macia, super gostosa, tem um sabor bem, bem gostoso. E essas florezinhas também você pode usar como enfeite. A flor mesmo você pode comer, o talo eu não sei porque ele deve ser meio fibroso, mas as flores eu sei que pode se comer, mas já imagina você enfeitando um prato com isso aqui? Legal, hein? Vai ficar muito lindo, né? E isso aqui é espontâneo, ele nasce meio que sozinho, e se você plantar isso aqui ele vai nascer, tá? E se você levar esse galinho e as sementinhas vão procriar lá. Vou plantar lá. Então essa é uma planta que... Então depois que acabar o vídeo nós vamos fazer uma colheita de mudas, né? Olha lá, já está dirigindo bem o vídeo lá. Nós vamos fazer uma colheita de mudas para o Thiago levar lá para cima e se a gente tiver tempo eu vou plantar junto com ele para indicar quais são os locais. Por exemplo, essa aqui ela gosta de local sombreado. Se você plantar no sol ela vai sofrer, tá? Legal. E então isso aqui, vou pedir para o Ivan segurar porque isso aqui já pode servir. Nós vamos levar essa daí mais um com as outras que nós vamos pegar aí. Atrás da Marcela tem uma outra planta que eu acabei deixando aqui. Normalmente eu não deixaria, né? Porque aqui eu tenho um espaço meio pequeno, mas as formigas deram em cima. E essa aqui ela não comeu. Essa planta aqui é o açapeixe. É uma planta muito conhecida porque as folhas dela são boas para fazer remédio para garganta, para tosse, para pulmão.
pessoal da roça tudo conhece. E essas folhazinhas, as que mais tenrinhas aqui, ó, elas são usadas como o peixinho de horta ou a erva lambari. Então você faz aquele empanado, né, com ovo, farinha, farinha que você quiser, e frita. Isso aqui tem no mato, ô Diego. Isso aqui é planta da região. Então é uma que você pode usar. Né? Ah. Eu tenho certeza que lá Pará. No Pará, você vai achar outras plantas que dá para fazer isso aqui também. Provavelmente. Essa aqui é boa porque ela é bem resistente, né? Uhum. Então ela aguenta também. A fritura fica aquela coisa crocante que você tem a ilusão que comendo peixe. Essa é a? Vegetarianos e veganos. Aça-peixe. Mas é esse é diferente do peixinho, né? Esse é diferente. O peixinho é uma erva assim... O peixinho é mais peludinho, né? O peixinho é mais peludinho. Eu tenho ali embaixo, vocês vão ver ele também. Então esse pode ser usado como o peixinho. Como se usa o peixinho. Tá. Mesma coisa, tá? E isso aqui eu não vou nem dar pra você levar, porque isso aqui é mais fácil você pegar um pé no mato assim e colocar lá na sua casa. Uhum. Ou vou sugerir pra você até... Se der tempo, a gente vai andar perto da sua casa para a gente procurar plantas que já estão lá, porque aí você vai saber pegar, você vai saber de onde pegar na hora que você precisar. Legal. E assim, essas coisas nascem na beira da estrada, nascem para dentro. E aí eu estou lembrando de falar uma outra coisa para você. Deixa um canto ali, porque eu vejo que você, na sua casa, você roça a grama, deixa tudo bonitinho. Uhum. Deixa um canto sem mexer. Tá. Porque nesse canto essas plantas vêm espontaneamente. Legal. E aí você não tem nenhum trabalho de plantar, né? Uhum. Fica bem, facilita a sua vida. Perfeito. Tá bom? E esse pode comer cru também? Não sei se pode comer cru. Eu nunca vi falar de comer cru. Eu sugiro que você procure. Eu acho que nem vai ser muito bom comer cru. É meio fibento. Melhor empanadinho, né? Eu acho que é melhor empanado, né? É. Agora vamos... Ó, já que nós estamos aqui, a bananeira está do lado de lá, ó. Se você quiser chegar aqui, ó, essas bananeiras que eu trouxe lá de Brasópolis, foi o marido da Penha que me deu, eu lembrei de falar do coração da bananeira, né? Alguns chamam de umbigo e outros coração. É um ingrediente muito versátil, porque você colhe o coração em qualquer estágio, mas é legal colher quando o cacho já está formado, porque daí não interfere na formação, né? No término da formação da banana. Então você colhe aquele coração, você tira um pouco daquelas aquelas folhas, a folha não, daqueles negócios vermelhos, eu não sei como que chama. A casca ali, né, que cobre, né? É. Tira um pouco e aí você pica aquilo como se estivesse picando uma couve e faz várias fervuras até sair aquele gosto forte que ele tem, tá, que é meio amargoso, meio travento. Uhum. E aí você pode usar como um ingrediente versátil uma couve, um repolho, do jeito que você quiser. Legal. Tá? É simples assim. Uhum. Existem truques para para apressar esse processo. Eu não sei se bota cinza de fogão, bicarbonato. Eu sempre fiz com umas três fervuras, jogava fora. Ferveu, joga fora. Ferveu, joga fora e substitui a água. Legal. Tá bom? Eu sou meio adepto desse trabalho de formiguinha, porque eu sou abelha, né? Eu faço de pouquinho em pouquinho. Eu não gosto muito de apressar o processo, não. Eu acho que vocês dois, como cozinheiro, talvez vai concordar comigo, tudo que é feito devagar fica com outro sabor, né? Agrega mais, né, o sabor ali, né? Não adianta, não. Tem coisa até que no dia seguinte é que vai ficar bom, né? Então, assim, a rapidez, slow food, né? A rapidez não é muito boa. Ah, aqui, ó, nós já estamos com uma outra aqui, ó. Ela não está muito bonita aqui, mas essa aqui é Maria Preta. E ela está sem as frutinhas, né? Mas nós vamos mostrar a frutinha aqui. Quem que nunca comeu Maria Preta no mato, gente? Eu. Eu acho que é porque não tem, né? Não conheço. Ah, vocês são muito urbanos, então. Essa frutinha, gente, quando ela fica preta, ela é comestível. E ela é tida com... Ela tem antioxidante igual essas outras berries, tudo chique que vem do hemisfério norte lá, né? Ela pode ser usada para dar cor em... Será que não tem nenhuma preta aí, gente? Aqui também é, né? Aqui também é. Não tem nenhuma preta aí, porque... Tem aqui, ó. Ah, tem? Então, ó. Pega ela. Faz na palma duas, da ó. Mão. Abre na palma da mão. Espreme ela. Olha a corzinha, tá vendo que tem? Não tá muito cor de coisa, mas... Essa já pode comer, né? Já podia comer. Isso aí é dar cor na comida e
é um sabor meio... Tem um sabor gostosinho, né? Meio ácido, meio doce, né? Parece uma casca de jabuticaba. Você poderia assim, tentar fazer um caviar dessas sementinhas assim, ó. Caviar, o outro já viajou. O caviar vegetal. Vegetal. Vegano, né? É, legal, vegano, hein? Isso, é? Ó, tem mais uma aqui, ó. Se quiser, Ivan, ó. Quer experimentar? Onde ó, que tá? Pega aí a pretinha, Ivan, pra ver o sabor que tem. Ô, Tiago, isso aqui eu não plantei, isso aqui eu só deixei ela crescer, tá bom? Legal. Tem outra coisa. Um sabor agradável. É gostoso o sabor dela, é. Essas folhinhas aqui, você tira do caule, dá pra fazer refogado também. Então você sabe, assim, um refogado, um patê de Maria Preta. Imagina, olha, o nome já é chique, né, gente? Eu tô criando prato pra você lá. Não, eu tô só pegando as ideias. Vou ter que batizar lá o novo cardápio. Essa aqui, ela nasce sozinha, ela dá praticamente o ano inteiro. E é super rústico. Isso aqui é feijão de corda. Ah, que tá no meio aí, né? É, esse aqui é feijão de corda normal. E esse aqui é feijão de corda de metro, que alguém me deu. Uau! Isso aí eu nem vou falar pra você plantar, porque lá em cima você tem um clima muito mais frio que aqui, né? Eu acho que... talvez se você plantar no mês de novembro, pode ter feijão de corda. Mas aí vai ser um trampo você ficar cuidando disso. Eu acho que mais fácil pegar as punk que estão no mato. Legal. Eu acho que é melhor do que a gente ficar cultivando, né? É. Aqui, Marcela, tem uma plantinha que é... se conseguir chegar aqui pertinho, ela chama-se Cosmos. Ela está novinha ainda. O Cosmos é uma planta que eu vou botar a foto aí depois de vocês verem no filme... Pode ser usada as pétalas para enfeitar e pode para comer também. Ela tem roxa, tem cor de abóbora, tem amarela e tem misturada também. Então eu não estou com ela aqui, eu estou esperando. Essa eu plantei. Essa é a planta ornamental que você vê muito em beira de estrada e em jardim também. Tá bom? Cosmos. Cosmos, é. Eu vou botar o nome lá depois com a foto, aí vocês vão saber qual que é. Aqui do lado tinha uma outra, que é a Bertalha. A Bertalha eu também não vou falar para você levar agora, porque ela gosta de lugar mais quente. Tá. Você tá num lugar mais frio. A Bertalha é tipo de um espinafre. Tem alguém que chama de espinafre indiano. E ela é ótima. Ela não dá sozinha aqui. No Rio de Janeiro, no Espírito Santo, aqueles climas mais quentes e abafados, provavelmente em Belém você vai conseguir ter isso aqui, Ivan. Eu não conheço. Procure semente de Bertalha. É. Refoga ela como um espinafre. Refoga, né? Como um espinafre, é. Perfeito. Vamos procurar mais coisa por aqui. Come crua também? A Bertalha, eu comi crua já. Não vi muito problema, não. Mas eu não sei, o pessoal gosta muito de... Tem um pessoal que está estudando mais as punk, né? Porque antigamente o pessoal comia de qualquer jeito. Sim. Come esse broto de... samambaia, né? E isso é meio tóxico pra gente. Então agora o pessoal da universidade, eles estão estudando e vendo jeitos de não consumir, de amenizar os efeitos tóxicos. Por exemplo, a babosa é uma dessas plantas que eu utilizava até pouco tempo, né? E aí foi descoberto recentemente que ela tem um princípio ativo que é nocivo pro fígado. Então, assim, mesmo a gente limpando ela, tirando, lavando, ela ainda fica perigosa. Então, o pessoal não está recomendando usar. A minha esposa, a Adriana, ela já teve azia de comer um pedacinho disso aí e parar na hora. Azia brava mesmo, sabe? Então, assim, talvez para você fazer um uso pontual, esporádico, como medicamento, tudo bem. Mas não para consumir diretamente. As plantas têm que ter esse cuidado, né? Tem que. É igual, por exemplo, a mandioca brava, né? É. Do tucupi, né? É um perigo, né? É letal, né? Você comer, né? Ou beber um pois tucupi. Pois é. Você sabe o procedimento que tem que fazer? A mandioca a gente colhe normalmente para fazer a farinha, né? A gente tira vários produtos da mandioca. A farinha, o tucupi e a goma. A gente colhe, rala... Não, mas e a folha da mandioca? A folha da mandioca
tem um outro prato que a gente faz que chama maniçoba. Então esse é esse mais aí, perigoso. É isso que eu quero que você fale. É com a mandioca brava mesmo, com a folha da mandioca brava, né? Com a folha da mandioca brava. Só que dias, né? Uma semana de fogo, semana de cozimento direto mesmo. Aí evapora o ácido cianídrico, matar todas as toxinas que tem lá, que evidentemente que vão fazer mal à nossa saúde. Pois é. Aí a gente faz isso... Mas isso é uso tradicional, eles já sabem. Muita gente deve ter passado mal até descobrir que era 7 dias. Né? Isso é coisa dos índios. Não, morre, né? É ácido, dá pra morrer. É ácido cianídrico, assim, falei... é super letal, assim, né? Então... No Nordeste eu lembro que o povo lá diz que se o gado comer, morre. Morre mesmo. Essa história lá pelo Norte eu nunca ouvi, mas no Nordeste eu já ouvi. Legal. E dá um prato delicioso, parece uma feijoada, sem feijão. No lugar do feijão dá isso e todos aqueles ingredientes pesados que tem numa feijoada. Pois é. Quebrando. Será que é a maniçoba que vai ficar bom? Ou é as carnes? As gorduras. Vamos, pra onde que nós vamos agora? Ah, uma bem conhecida aqui do povo, vai ficar na moda agora. Olha! Esse aqui é a Hora Pronobis. Você tem lá, né, tio? Esse eu plantei uns pés lá. Então, a Hora Pronobis, o povo diz que é... Ó, cuidado que você tá... Fica aí, tá bom. Ele diz que é, como fala, proteína vegetal, né? O povo usa em suco verde e outros refogado, tem frango com Hora Pronobis. E ela é uma planta super rústica. Ela nasce também sem cuidados, você não precisa ficar cuidando muito dela. Ela se vira sozinha, né? E alguns falam que precisa fazer branqueamento. Eu acho que para consumir direto seria legal. Mas um consumo assim pontual, acho que não tem problema nenhum. Tá bom? E ela é gostosa, ela é macia. Você já comeu, Ivan? Não. Não? Não. Então, nossa, isso é interessante. Deixa eu pegar aquele brotinho que tá ali, que eu acho que vai gostar mais, ó. Come esse brotinho aqui pra você ver, ó. Pode comer inteiro. A Marcela, eu acho que vai ficar com vontade, né? Você tá de máscara. Isso aí com frango, né, Chico? Saboroso. Eu acho que dá lá em Belém isso aí. Isso aí com frango. Pode ser, eu não conheço. Olha os carnívoros. Não, seguindo a tradição mineira, né? É. Franguinho com Hora Pronobis é... Marcela, essa aqui que eu tô mostrando aqui é a capuchinha. Isso aqui você tem que ter lá, ô Diego. Vou ver se eu consigo te Eu plantei algumas, mas acho que... Como a flor. Plantei ela muito no sol, assim. É comestível? Isso é comestível, é. Então, a capuchinha, ela tem várias cores, né? Vê uma aí, Chico, pra mim, degustar. Vai. Obrigado. Você não usa capuchinha ainda, filho? Você não tem? Não, eu tenho lá. Ah, você tem? Tenho. Eu tava usando, mas o meu pé, acho que eu plantei muito no sol ali, ele sofreu um pouco. É, no sol direto ele não gosta muito. Mas agora, esse é que tava muita chuva. Também, agora, né? Que ele vai dar bem. Você deixa ele lá que ele vai continuar dando. A capuchinha tem um gosto meio de agrião, gente. Verdade, mas eu senti um apimentado, um apimentadozinho. E todas as partes dela são comestíveis. Você pode usar, por exemplo, imagina, ô Tiago, você pega uma folha dessa, né? E bota assim, bota como se fosse para fazer um canapé, um creminho aqui em cima. Olha que lindezinha. Aí você come tudo, você come até a folha. Tá bom? É, a folha e a flor são comestíveis, né? E também tem assim, a sementinha dela, antes de ficar super dura assim, que aí tem uma hora que ela vai ficar bem dura. Você pega, ela parece uma alcaparra. Você faz conserva com aquilo e ela fica parecida com uma alcaparra. Olha. É que não tá, meu pé tá muito novo aqui, não tem pra mostrar. Mas é uma sementinha assim, do tamanho da alcaparra mesmo. E que quer comer mais? Não. Não precisa comer, não precisa. Não, vou comer a folha. Não vou achar que é desfeito se você não comer, não. O pessoal às vezes fica meio assustado de comer flor, né? Mas tem várias que são comestíveis. É, a flor da capuchinha, às vezes você precisa olhar se não tem bicho dentro. É. Às vezes tem aquela percevejo. Quem já não gosta de coentro vai passar mal, né? Sempre costuma ter formiga, né? Nas minhas lá, sempre dá umas formiguinhas. Os insetos, então é melhor dar uma lavada e tal, né? E aí? O que o paraense fala? Eu gostei mais da flor do que a da flor. A flor é mais suave, o sabor. Com certeza. Mais suavezinha mesmo. Vamos pra lá? E o apimentadozinho dela, eu adorei. Essa aqui eu quero falar dela porque eu sou fã. É aquele aquele almeirão. Esse aqui não tá muito roxo, mas ele é um almeirão caipira, que às vezes ele dá um desenho roxo aqui. Olha que lindas as flores dele, né? E eu acho que na época da flor você também pode usar isso aqui, Tiago.
Legal, hein? Pra enfeitar, né? Esse eu uso lá, eu tenho. Então, você tem. Sirvo na salada. Você, ó, não esqueça de deixar ele dar flor. E a flor, quando der a semente, você espalha nos canteiros, onde você quer que ele nasça. Porque ele não sai mais, ele não desaparece mais. Aqui tem uma outra que está muito triste, mas nós vamos mostrar mesmo assim. Esse aqui, ó, é o picão. O picão você pode comer tudo, menos esses espinhos aqui dele. O picão é uma planta que ela é medicinal e pode ser usada na culinária. Indiscriminadamente, não tem nenhum problema, só tem benefícios. Ele faz bem para tanta coisa que eu nem vou falar para vocês, senão você vai achar que eu estou inventando. Vocês procurem na literatura, ele é muito bom para a saúde. E você pode usar, até pelo nome, ó, imagina você colocar uma coisa e botar essa florzinha aqui. Bem delicada, né? Linda, super, né? Delicado, uma comida assim, você bota uma ou duas florzinhas assim. Você vai... Eu vou mostrar as folhas lá. As folhas você pode fazer refogada também, as folhas mais novas, né? Tá. E ela dá um refogado, e assim, o título, né? Refogado de picão com não sei quanto, com parmesão, uhum. Qualquer coisa, né? Eu sei que você gosta de inventar, né? Chico, todas essas plantas que tem aqui, você tirou do ambiente aqui? Não são todas, não. Tem planta, essa aqui é mato, eu deixei crescer aqui, não sei o que é. Mas eu não quis tirar porque eu achei ela bonita, não sei. E assim, como aqui está muito cru ainda de proteção, né? Porque as plantas são proteção do solo. E eu acho que eu sinto protegido. Elas começaram a tomar os muros aqui, o alambrado, eu me sinto protegido por elas. Sim. Energeticamente, visualmente, né? E como alimento e tudo. Então eu deixo, né? Mas muitas delas eu trouxe de fora. Não tem. Não é tudo daqui, não. Okay. O boldo, por exemplo, o margaridão. Aquela bucha, tudo, eu fui semeando. Não nasce espontâneo isso. Sim, aqui, não. Tá. Não dá, não. Eu pensei que você tivesse tirado dos arredores aqui. Então, mas são plantas que são adaptadas à região. Tá. Então, elas não vão sofrer aqui, uhum. Né? Elas vão se dar bem, eu já sei. Isso é uma coisa que a gente tem que pensar. O Diego tá, sei lá, acho que tá uns dos 300 metros para cima de altitude, uhum. Já muda o clima. Então, nem todas as plantas que dão aqui... Vai dar lá também. Uhum. Acho que a Bertalha, por exemplo, eu nem falei pra você, porque eu acho que ali nem vai dar direito. Tá bom? Ah, uma outra que eu acho que você deve ter lá é a erva doce. Isso aqui o pessoal não tem costume de comer, Diego. Eu queria que você experimentasse. Ó, a flor da erva doce, veja como que ela é diferente. Como ela, um pouquinho, pra vocês verem. Essa eu vou querer também. Ah, você vai querer. Tô filmando, mas a gente dá um jeito. Ela é uma delícia. Uma delícia mesmo. Não é diferente? Ah, meu Deus. Aqui. Aqui, ó. Tomei tanto chá disso, mas... Deixa eu segurar aqui. Que enquanto vocês comem aí, ó. Muito deliciosa, hein? Nossa, ela não tem uma coisa sutil assim, que parece que é um óleo essencial que entra dentro da gente assim? Muito. Então, você imagina enfeitar um prato com isso, um sorvete, sabe? Eu acho que fica muito legal. Então, são partes das plantas que as pessoas não têm o costume de comer. Todo mundo come, usa as sementinhas para fazer chá, usa aquela parte do talo para fazer aquele salpicão, aquelas coisas, né? Uhum. Funcho. E mais assim, as sementes parece que ninguém... Elas verdes, assim, ninguém dá bola, né? Nossa, uma delícia. Não é gostoso? Maravilhoso. Esse negócio, quando eu... Estou com assim o meio pesada, né? O estômago, assim, eu como isso aí. Eu venho aqui no jardim e como. Muito bom. Em vez de ir na farmácia comprar Iparema, eu venho aqui no jardim e pego as minhas florzinhas. Mas não é. E aquilo ali parece alecrim e é alecrim, sim. Tá lindo também. Ah, foi bom você ter falado do alecrim, porque eu vi uma outra aqui, ó. Ó, que eu vou chegar aqui pertinho. Oh, eu vou mostrar pra vocês. Acho que eu vou arrancar um pezinho inteiro dela pra vocês verem ela. Olha aqui, ó. Queria que vocês segurassem. Isso aqui, ó, o Diego, vai dar lá na sua casa. Isso aí chama-se crepe do Japão. É uma espontânea também, ela nasce em todo canto aí. Você pode comer as folhas. As flores eu não sei se come. Tá. Mas essas folhas você pode fazer de salada ou refogada. Essa é uma quente, porque ela nasce sozinha. Legal, hein? É. Você quer voltar a filmar? Essa é crepe? Crepe do Japão, é. Legal. Quando eu falaram esse nome, crepe, eu pensei que ia ser uma folha assim, redonda, né? Um crepe, mas não era, né? Sobre aquilo que a gente estava falando, de plantas que tem uso tradicional,
e que eram reputados como medicamento. Isso aqui é o Confrei. Ele está bem nutrido aqui, porque eu botei bastante esterco para ele. O Confrei foi descoberto também que é nocivo para a nossa saúde. Então eu tenho ele aqui como anti-inflamatório de uso externo, mas ele não é recomendado para ingestão. Eu vou contar o meu caso particular. Teve uma época que eu comi isso aqui diariamente e eu fiquei com uma hepatite, né? Assim, uma hepatite tipo A. E realmente ele, o dano que ele causa é no fígado. Eu não sei se foi por causa dele, mas o pessoal está falando, não consumam. Apesar que na Europa eles usam isso aqui. Mas já está falado pelo pessoal que estudou que isso aqui não é para ser comido, tá? Uma planta também que o pessoal, não sei se tem costume ou não, cheira aí, gente, ó. Esse aí é um tipo de hortelã. Eu acho muito legal usar o hortelã na salada. Assim, quando você faz uma salada daquela no verão, assim, que você quer que seja bem refrescante, com pepino, né, com alface, uma cenourinha ralada, bota umas folhas de hortelã assim. Nossa, aquilo é o mesmo efeito que dá a coisa da erva doce. Fica refrescante, né? Fica mais refrescante ainda, sabe? Fica leve. Você tem dois tipos de hortelã no mesmo lugar. Tem, né? Vários, tem outros tipos, é. Mas esse tipo aqui... Nossa, ele é bem aromático, hein? Esse é bem forte. É. Tem gente que chama de pimenta ou menta. Esse aqui é mais suave, tá? Sim. Então, assim, esse aqui eu recomendo que você tenha. Eu posso te dar muda se você não tiver. Ele vai dar lá na sua casa, lá, porque ele gosta de frio mesmo. E você vai ter uma planta amiga lá, para botar na sua salada. Legal. E de enfeite também, num sorvete, por que não, sabe? Você bota assim um raminho, tem gente que vai querer. Você vai ter que assistir esse vídeo um monte de vezes para lembrar de tudo isso, viu, Diego? Aula gravada. Bom, isso era um detalhe que eu queria até lhe perguntar. Você vai disponibilizar esse vídeo para a gente completo? Ô Ivan, tudo que eu faço é para jogar pro mundo. Tá, não, mas é porque você vai editar ainda, provavelmente. Não, mas vai tudo que nós falamos aqui vai ser. Ótimo. Menos ótimo. Aquela parte que você me xingou, mas o resto eu vou botar tudo. Escuta, essa aqui, eu quero saber se... Eu não vou nem cortar uma folha inteira. Ah, vou cortar uma folha inteira aqui, ó. Não coma porque ela tá com pó. Isso aqui é o hortelã graúdo, hortelã pimenta no Rio de Janeiro, hortelã graúdo na Bahia. É malvarisco. Malvarisco em alguns lugares, tá? Ela é usada como tempero, sinta um cheiro. Você pode botar ela desse jeito na salada também. Picar pedacinhos, ela vai... Lembra pôr um orégano, né? Assim, né? Meu dente sempre cai na hora que eu tô filmando. Você acredita? É engraçado isso, né? Lá no Pará a gente tem isso aqui também e é usado muito como medicamento. Principalmente a tosse. Faz uma pra garganta lá. Vocês falam lambedô ou não? Lambedô. Lambedô, isso aí. Eu já fiz um vídeo no canal que tem lambedô com isso aí, com essa planta. Então, eu não sei se lá em cima ela vai gostar. Talvez se você tiver mais pra perto de casa, assim, que fica mais quente, pode ser melhor. Legal. Ah, olha quanta planta. Isso aqui tudo... A gente vai olhando e vai vendo, né? Eu tô com dó de tirar isso aqui daqui. Você pode... Ah, você tá conseguindo, né? Isso aqui é a capixaba. Esses brotinhos aqui, como vai dar flor, eu não vou cortar pra vocês verem. Eu já fiz até um vídeo disso aqui. Você faz refogado isso aqui, ô Diego. Legal. Tá? Ela tem um sabor bem peculiar. Parece um gosto de floresta, de mato, assim. Eu gostei, tá? Sempre refogado. Aqui tem uma outra que é a... Vocês vão achar até engraçado, não sei se vocês sabem, né? Isso aqui dá em todo canto. Já viu isso aí? Não conheço. Isso aí é a trapoeraba. Ela pode ser feita, as folhas mais novinhas, né? Mas esse tem que fazer o branqueamento. Porque ela tem aquelas coisas que precisa ir embora, né? É uma curiosidade, né? O nome fica bonito no cardápio, é sonoro. E você pode, e você encontra isso, ó, tá vendo? Ela nasce sozinha aqui, ó, ela vai invadindo. Você joga isso aqui, ó, se você jogar aqui, já ela vai dar. Muito bom. Trapoeraba, gente. Vou esperar o moço. O moço é muito importante, o telefone dele toca toda hora. Muitos clientes da Varanda Muriqui. Vamos ver o que, que tem pra cá, como é que ele fala ali. Se tem mais alguma coisa. De comer de mato assim, olha,
Ô Marcelo, dá uma chegada. Isso parece e é salsa. Mas isso aqui é salsa. É, pra vocês verem, as minhas plantas é tudo assim, ó. Misturado, ó. Tem a couve misturada, isso aqui é o manjericão. E eu nem vou falar muito dessas plantas porque são muito comuns, né? Eu acho que vocês conhecem. Não precisa mostrar nada. É, deixa eu ver o que mais. Eu, olha aqui, ô Tiago, eu acho que você devia ter isso aqui lá no seu... Porque isso aqui é o... Alfava... Quando vocês forem sentir o cheiro da planta, amassa a folha um pouquinho. A flor tem cheiro diferente. Sim, tem a flor super forte. Também. É. Quer cheirar, Marcela? Uhum. Olha lá. Esse aqui dá até pra fazer um salpicado assim, então, né? Então, isso que eu ia falar pra você. Eu faço com a flor do manjericão assim. Isso, né? Exatamente. Assim. Você pode botar em sopa, você pode botar em doce, você pode botar num prato que você acabou de fazer e coloca por cima. Bem aromático. Fica enfeite e tem sabor. Fica de enfeite e tem sabor. E um forte aroma. E um forte aroma. É. Uma calda de doce com isso aqui, Diego, é muito legal. Muito bom. Que mais? Que mais? Ah, é aqui. Aqui tem uma. Essa aqui vai ter lá em cima, ô Tiago. Ah, esse aqui é o nosso picão, que não tava com folha. Mas, ó, essas folhazinhas aqui, ó, você pode fazer refogado lá no seu restaurante, tá? Você pode até botar de enfeite, ó, que bonitinho, faz um buquezinho. Essa aqui nasce sozinha, com certeza, em todos os lugares. Essa aqui veio aqui porque ela quis, tá? Vamos mostrar agora a pariparoba, ou capeba. Essa planta aqui eu conheci inicialmente como sendo boa para digestão. O povo depois me contou que conhece ela boa para o pulmão também, para tudo que é coisa do pulmão. Dá para fazer charutinho, né? Dá para fazer refogado como couve e dá para fazer chá. O chá dela é super digestivo. No seu restaurante lá só tinha café, né? É. Se tivesse um chá disso aqui naquele dia... Porque eu comi demais no dia que eu fui lá, né? Eu teria tomado. Uma boa, hein? É. Uma boa dica. Essa aqui é a nossa taioba. Nossa, olha o tamanho. Você da conhece taioba, Ivan? Eu conheço, mas a gente chama isso simplesmente de tajá. Tajá? É. Que legal. Mas é a mesma planta? É a mesma planta. Olha mesma que... planta. E vocês têm o costume de comer lá no Pará, não? Não, isso a gente não come. Não, mas você saiba que isso aqui é muito consumido aqui na nossa região. E é um prato que o pessoal gosta muito. Porque ela fica assim com a consistência do espinafre. Sim. Para algumas pessoas isso vai ser meio ardido na boca. Você tem lá no seu, né? É, para algumas pessoas, então aí eles acabam assim fazendo uma... Ela tá bem do lado aqui, não, hein? Do inhame. Então, isso aqui é uma, né, coisa que todo mundo me enche o saco. Você planta a taioba do lado do inhame, ela vai pegar a picância do inhame. Eu não sei se é verdade, mas aqui em casa a gente está usando, a Adriana faz, acho uma delícia. Não sei se é porque a gente gosta de pimenta, pode ser isso, né? Mas essa folha não come, né? Não, a folha do inhame não. Só da taioba, né? É, mas eu já ouvi falar que tem gente que come depois de fazer um processo. Né? Tem gente que gosta de comer tudo, então eu acho que eles são os curiosos que vão abrindo caminhos para nós também. Que a taioba dá para identificar, né, Chico, aqui o olho dela, né? Como dá. Que é? A taioba é o seguinte, vocês veem que a folha do inhame... Ela não tem esse recorte que a taioba tem. A taioba tem um recorte que vai até esse caule. E o inhame não tem esse recorte, né? Ele é mais arredondado. O V dele não vai até onde que nasce o caule, tá? Aqui. Então esse é um jeito de diferenciar. Um outro jeito é que aqui tem uma aba, né? De mais ou menos 1 centímetro pela roda inteira da folha. Um contorno, né? Um contorno, é. Esse é um jeito, é. E no inhame vocês não encontram esse contorno aí. Legal. Certo? Certo. O que mais que tem aqui para nós mostrar para vocês? Ah, aqui ó, tem uma que tá escondida. Aqui ó, você vai ter que entrar tudo na caverninha aqui. Essa aqui, ela está sem flor. Ela é... Gente, como é que eu esqueci o nome desse aqui? Caninha do Brejo. Aê, essa é a caninha do Brejo. Que é um... Eu conheci ela primeiramente como um remédio para rim. Depois eu descobri que as folhas dela, essas folhas novas aqui que estão nascendo aqui, elas podem ser refogadas e ficam muito gostosas. É, ela é uma planta rústica também, vocês não vão precisar de cuidar delas, nasce por aí.
Agora, vocês só não confundam. Tem uma planta que é parecida com essa que tem flor azul. Não é essa. Essa aqui tem flor meio avermelhada e avermelhada e branco. Tá bom, gente? Legal. Caninha do brejo. E ela é bonita, né? Ela dá um... ela dá um sabor... ela pode servir de... Ó, assim, também de coisa de canapé, uhum. Tá vendo? Isso aqui dá pra comer, ó. Olha que azedinho gostoso. Eu acho que isso aqui dá, né? Não é gostoso? Bom. Você vê como na boca ele cresce? Bem azedinho. Bem azedinho, né? Aqui eu vou mostrar pra vocês uma que... Aqui ela tá do lado da erva do bicho. Mas essa aqui é o lírio do brejo. Ela está sem flor. No vídeo eu vou colocar depois a flor. Eu não vou fazer vocês entrarem lá no brejo para ver, né? Mas ó, isso aqui é usado como você no fogo, para fazer broa, por exemplo. Você coloca a broa aqui em cima, né? Tá? E ela serve de, como fala, de... Tipo papel, que manteiga, papel alumínio, para você... Não grudar na forma, né? Legal. E você pode servir nisso aqui também, sim, né? Ela dá uma flor branca, bonita, super aromática, que assim, infesta o lugar. Ela dá no brejo. Vocês podem usar as flores, né? É para comer, normal, assim. Ela é bonita, sem feito o prato, e come a flor. E também o tubérculo que dá... Não é tubérculo, é o rizoma que dá embaixo... É uma raiz igual ao gengibre. Tá muito claro ali, né? Ai, tá bom. É, acho que caiu, então. É um rizoma igual ao gengibre. Então você corta em fatia e frita aquele negócio. Ele você serve como, sei lá, uma entradinha, alguma uh-huh. coisa. É especial pro seu negócio. Sim, tá? Sim. É o degustar, assim, como fala, é rizomas de gengibre frito. De lírio do brejo frito. Ela é parente do gengibre, parente do açafrão e tem as mesmas propriedades antioxidantes. Então, a folha parece mesmo, né? Parece o gengibre, né? Então vocês podem utilizar, que vai ser, além de ser um alimento, vai ser um medicamento. Ah, olha aqui, achei mais uma aqui, ó. Que nasceu sozinha aqui. Essa aqui é a begônia. Ela não está muito bonita aqui. Ela devia estar num lugar mais de sombra. A begônia, que pena que ela vai estar... aqui, porque senão eu queria que vocês experimentassem, assim. Essa folhinha aqui, ela cresce, ela fica maior, né? Você pode fazer como canapé também. Você pode comer isso aqui. Perfeito. Certo? Então, gente... Begônia. Begônia, é. Você olha isso aqui, ó. Você conhece isso aqui, você já viu na beira. Beira. Ela nasce sozinha. Se a gente andasse na beira da estrada, você ia achar um monte delas, assim. Tá? Ela tá feia aqui porque eu... Tirei ela de outro lugar e coloquei aqui para ver se ela dá semente para espalhar, né? Mas eu não sei, gente. Tem mais plantas. Vamos descer na horta mesmo agora? Vamos. Você vai de boa aí? Vamos nessa. Cuidado com as pedras no caminho aí. É porque na cabeça, assim, eu não lembro de tudo na hora, né? Eu vou vendo e lembrando das coisas. Sim, assim que é bom. Quem sabe eu lembro lá embaixo. Ah, olha aqui. Essa aqui eu queria mostrar para vocês. Para vocês saberem, essa aqui é a flor da trapoeraba. Olha que lindinha. Oh, yeah. É muito bonitinha, né? Eu não sei se a flor dela come-se, mas a gente vai saber pelos comentários, que o pessoal sempre ajuda a gente e fala alguma coisa, né? Bota nos comentários se pode comer a flor da trapoeraba. Eu acredito que sim. Eu posso até experimentar e daqui umas 2 horas vocês vão saber se eu passei mal ou não. Uma flor não mata ninguém, né? Chega mais perto, senão minha voz não vai conseguir chegar aí. Isso aqui, quem é que conhece o que é? Não conheço. Isso aqui é a batata doce. A folha da batata doce refogada, Tiago, você tem que fazer lá no seu restaurante. Ela é muito gostosa. Ela tem um sabor adocicado na hora que você... Lembra a própria batata doce? Lembra, mas é muito menos doce, sim, né? Sim. Então, olha, isso aqui nasce... Você não precisa cuidar, eu plantei 3 raminhos, ó, ela tomou a horta inteira aqui. Legal, hein? Então, isso aqui é uma que você precisa ter. O pessoal na roça antigamente, hoje ainda, né, muita gente usa fazer gargarejo quando tem dor de dente. Bochecho, para quando tem dor de dente, tá bom? Eu tava olhando aqui, ó, minhas abóboras nascem no meio da batata doce, preciso colher ela, ó.
O seu pé de batata doce está produzindo abóbora, né? Não sei se é o caso, eu preciso ver de onde ela veio. Mas é que agora está no fim da colheita, né? E alguma coisa ficou para trás, eu preciso colher. Outra coisa que eu acho que vocês já ouviram falar também, o palmito da bananeira, o talo dela, né? Claro que você vai colher depois que a bananeira já deu cacho, né? Aquele centro ali tem um palmito, que você faz do mesmo jeito que você faz o coração dela. Faz várias lavadas e utiliza como... Ele tem alguma coisa do palmito pela forma, né? Uhum. Mas o sabor é um pouquinho mais crocante. Dá para fazer também. Esse já exige um certo trabalho de preparo, né? Mas assim, tem Mas bastante. Mas é interessante, já vi algum vídeo que ele tira um palmito, tira um palmito comprido, grande, né? comprido. Banana aproveita tudo, né? Banana aproveita tudo. E depois que o pé morre, ele vira um baita adubo, sim. Que é um adubo que tem, diz que tem muito potássio, ele é ótimo para terra. Por exemplo, eu já vi gente, até mostrei num vídeo assim, que pegou o tronco da bananeira, fez um buraco, e assim, um buraco de 20 por 20 por 20, jogou terra ali dentro, e nos climas secos é maravilhoso, porque a umidade do tronco da bananeira vai... você não precisa regar tanto, né? E ela fica como se fosse um vaso, assim, né? Um chaxim. Eu tô vendo uma outra ali que eu esqueci já, essa é super importante também. Essa aqui, gente, essa serralha é uma serralha que não... Olha o tamanho da folha dela. É uma serralha que é perene. Isso aqui você vai levar. Ela não morre. E você pode consumir como serralha normal, tá? Serralha também é uma planta que eu acho que é interessante vocês terem no cardápio, porque é conhecida pelo povo da roça, mas o povo da cidade não sabe muito bem o que é. Isso aqui, você planta uma dessa aqui, daqui um mês você tem 50. Ela vai andando assim, tipo, debaixo da terra, tá? Legal. Isso aqui é minhas pimenta biquinho. Mas isso aí era legal você ter lá também, né, Otigo? Eu tenho até um pezinho lá, mas tá meio triste. Mas eu acho que lá é um pouco frio pra pimenta, não sei não. Eu tô vendo o pé de chuchu aqui, ó. Pode ficar aí, Marcela. O chuchu é uma planta que o povo não tem muito hábito de comer cru. Você pode comer ele ralado, cru, como se fosse um pepino, tá? Nesse ponto verdinho assim, ele é ótimo, porque ele tá tenro ainda, tá? E então o chuchu vocês podem fazer assim, e o broto dele, porque ele é parente da abóbora, né? Você também pode usar. Tá. Esse você pode comer cru, tranquilo, o broto do chuchu, ele é bem macio, bem gostosinho. Eu não vou dar para vocês comer, porque eu tenho dó, porque eu quero que dê bastante chuchu aí. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Aqui tem, ó. Olha o peixinho. O peixinho tá aí embaixo, né? Olha aqui, achei um tomatinho. Maravilhoso. Esse aqui é a erva cidreira, gente. A erva cidreira, na Ásia, o pessoal tem costume de pegar aquele palmitinho que nasce dentro dela para colocar nos pratos. Claro que você vai cortar um monte de folha para poder pegar alguns palmitinhos. Então é uma iguaria. Tá. Você tem que cobrar um pouco mais caro. Conhece essa? Eu vou dizer para você com medo de errar. Isso aqui a gente chama de capim-santo. Capim-santo, isso. E isso aqui a gente isso chama que de erva cidreira. Né? Isso é verdade. A terminologia mais do interior é essa mesma que você falou. Isso é o capim-santo e isso aqui é erva cidreira. Você está certíssimo. O que mais que nós vamos mostrar? O peixinho aqui que nós falamos aquela hora, né? Sim, isso aí tá bonitinho, né? Você viu, Diego, como que eu deixo tudo minhas plantas misturadas? Uhum. Eu tenho a impressão de que uma planta protege a outra, né? Quase então, uma agrofloresta, né? Na hora. Esse peixinho é medicinal. Eu nunca usei para nada, mas o povo fala que é medicinal. Esse que é a planta que o pessoal costuma fazer empanado. E que dá para fazer o assa-peixe do mesmo jeito, tá? Olha, vocês veem isso aqui. A minha couve aqui perdida, no meio do boldo, no meio do manjericão. Agora vamos ter uma que o Ivan vai conhecer. Essa aqui, ó. Terem. Essa aqui você conhece? Não conheço. Ivan, não é possível. Não conheço. Isso aqui, o pessoal fala coentrão, coentro da Índia. Diz que lá no norte chama-se de... Tem cheiro de coentro mesmo.
chama de chicória isso. Não, mas a nossa chicória é diferente, é bem diferente. A nossa chicória... Mas tem cheiro de coentro? Tem cheiro de coentro, sim. E tem um cheiro bem forte. A parece nossa, mais a isso. A nossa chicória, é, só que ele não tem esse rama, é uma folha inteira, né? É uma folha inteira, ah, é entendi. Isso. Tá. É quase igual a isso quase aqui. Quase igual a isso só aqui. Só que ele não tem essas curvas. Não tem o denteado. Na borda, isso. Né? Tá certo. Eu gostei desse, hein? Isso aqui é a flor desse, como fala, dessa serralha. Olha que linda ela, gente. O que mais que eu vou mostrar para vocês? Eu vejo que não tem sei. Pessoas que, para distinguir a chicória daqui da chicória de lá, chama de lá chicória do Pará. Chicória do Pará, pode ser. Isso aqui é meus canteiros, viu, gente, que tá mais assim montado lá. Aqui ele só tinha semente. Tem semente problema. Aqui? Tinha? Aqui tinha. Não, mas tem semente de girassol. Um girassol cor de abóbora que eu tenho. Arrumar, né? Não, mas deixa, ela vai nascer de qualquer jeito. Gente, eu acho que... Eu tô achando interessante que parece que você joga o esterco direto aí, né? Eu jogo, você não mas... faz a compostagem, não. Eu fa... Aqui tá compostando. Aqui tá compostando, né? É. Nesse lugar aqui tá compostando. E eu jogo o resto de cozinha, jogo calcário, sim. E jogo esterco e jogo essa palha para cobrir. Aqui eu abri porque eu coloquei semente de girassol. Tá. Então ela tá vindo aí. Tá? Gente, eu acho que é isso. Eu vou agora colher. Vocês têm pergunta para fazer? Não? Quer perguntar alguma coisa? Evidentemente que depois que a gente assistir o vídeo, a gente vai ter um monte de perguntas. É tipo aquela, o professor, a gente vai para a sala de aula, assistir uma aula, chega lá, o professor, alguém tem dúvida? Ninguém. Chega em casa que vai estudar, haja dúvida. É. Mas então, gente, nós vamos colher agora algumas mudas e levar lá para casa do Diego e andar um pouquinho em roda lá para a gente ver se acha alguma coisa que já... Ah, tem lá, eu estou lembrando, tem a tal da colônia lá. Verdade, que né? Você falou que dá para pôr no feijão, né? Que dá para pôr no feijão. Eu esqueci, eu tenho ela aqui também, mas a gente mostra ela lá na sua casa. Legal. E o pessoal falou que a colônia é boa para pressão e para depressão. Então, é remédio também. Mas não se come, ele é usado só para dar o sabor. Você tem lavanda? Lavanda não tenho. É, lavanda, não, porque ela não é daqui dessa região, né? Eu nem, será que lavanda vai dar lá no... Eu acho que não, lá é muito difícil. Muito ela precisa de mais frio, né? Chico, que é... A gente ficou hospedado lá no chalé da Dani, e bem na frente ela tem uns pés de lavanda. Ah, tá. Mas não tá bonitão, não. Então, tá, a lavanda não é muito tá. Daqui, com essa chuvarada ela não gosta. Quer mostrar a pimenta? Essa aqui é legal, né? Essa pimenta é cambuci. Chapéu de verde, né? Cambuci, né? Chama de cambuci, pimenta cambuci, é. Essa dá até pra fazer recheado também, né? Pimentinha cambuci. Tem pimenta cambari aí também. Mas esse aí eu nem vou mostrar, porque pra mim é tão normal pimenta, né? Você sabe que a turma come broto de tomate também? É. Mas não comam, porque tem gente que passa muito mal, que tem uma espécie de uma alergia isso aí. Não vão querer arriscar, não. Se comerem, comam um pouquinho só pra ver se eles não passam mal, tá, gente? Acho que é isso que tem de punk pra gente poder mostrar. Então, até daqui a pouco. Então, ô Ivan, eu não sabia que você ia descer pra cidade, né? Então eu vou terminar o vídeo depois com o Diego lá na casa dele. Então eu queria agradecer a sua presença, né? Porque a sua presença, né, trouxe elementos de lá do Pará, né? E trouxe suas perguntas, eu acho muito legal. E deu a possibilidade de a gente se conhecer. E já estimulou minha curiosidade de ir pra lá. Porque eu adoro a cultura do Norte e Nordeste, que é outro país, né? É muito diferente daqui. Então, eu queria só dar tchau para você e agradecer você ter vindo aqui. E o Diego também, que trouxe, né? Que teve a coragem de falar, não, ele vai ser bom, vai ser bom. Obrigado, Diego. Quer falar alguma coisa? É, a minha vinda aqui foi, como eu já falei para você, né? Com um interesse muito particular meu em cima do trabalho do Diego, né? E ontem eu passei lá uma tarde, uma noite, saímos de lá aproximadamente meia-noite, que era para 6, 7 horas da noite, porque é muito agradável, foi muito bom, aprendi muito lá. E fui contemplado com essa visita que nós estamos fazendo aqui para você, né? Com essa aula, na verdade, de punks. Que legal. E por isso que eu estou perguntando para você, eu quero o vídeo porque eu quero reaprender, aliás, eu quero sedimentar a informação toda que você deu para gente. Chico, para mim foi um prazer muito grande conhecer você, receber essa aula
maravilhosa, ter conhecido o Diego e com certeza eu vou esperar, assim que estiver pronto, vocês dois vão ser os meus primeiros convidados à inauguração do nosso bistrô lá no Pará. Ei, maravilha! Isso. Aí, assim como também quero voltar aqui várias vezes ainda. A minha proposta era, leva os temperos daqui para a gente cozinhar lá, trazer os de lá para cozinhar cá e de repente nós vamos misturar esses dois temperos e vamos ver a salada que vai dar. Magnífico! A salada chama Brasil. É isso aí. Valeu, Chico, então. Muito obrigado por tudo. Legal. Aí, por sua atenção. O Ivan, eu vou colocar para todo mundo, eu vou passar para você. Sim. E vou colocar na descrição do vídeo aqui, sim, um link do Valdelir Knupp, que opa, fez um passeio como esse que eu fiz agora, sim, mas lá no norte, né? Ah, no seu, com o mesmo clima, o mesmo bioma, sim, de vocês lá de Belém do Pará. Então as informações que ele vai dar vão ser até acho que mais úteis, primeiro porque ele é um cientista estudioso, né, disso, sim, aí. E depois porque já está mais pertinho da sua casa as plantas. Ótimo. Tá bom? Com certeza. Eu espero que também possa aproveitar as informações, já que eu vou ter com as plantas vai, por lá, né? Vai aproveitar, sim. Ótimo. Vai. Muito legal. E parabéns pela iniciativa. Eu acho que a gente abrir para esse horizonte das plantas que já estão lá é muito sábio, né? Sim. É isso que está sendo pedido para nós. É. Em vez de a gente destruir a natureza para plantar plantas que vai dar, sim, um grande trabalho, sim, e impacto ambiental, sim, vamos colhê-las direto da natureza que já está nos ofertando tão generosamente, né? Ok, eu quero deixar um registro aqui também para que ela não fuja de mim, que é a minha sobrinha Marcela, que realmente aqui é a maior interessada nesse assunto. Uhum. Ela estuda esse assunto e ela está intimada a me ajudar lá. Ah, é? Ela vai fazer parte de todo o processo de criação do Jambu Gourmet. O nome do nosso bistrô. Então ela, como boa advogada, ela vai advogar em nome das plantas alimentícias não comestíveis. Quer dizer, comestíveis. Comestíveis. Opa. Ô Marcela, obrigado por segurar a eu câmera. Eu que agradeço. Assim, foi um aprendizado incrível e é o tipo de coisa que só deixa a gente mais encorajado e mais entusiasmado a seguir por esse caminho da vida na natureza, da vida integrada, conectada com a nossa essência. Obrigada, Chico. Obrigado vocês também, porque é essa troca que dá sentido para a minha vida. Estou fazendo para vocês. Obrigado. Valeu, Chico. Valeu. Vamos colher as plantinhas aí, Diego? Vamos lá. Agora você segura a câmera e eu vou colhendo e colocando numa sacolinha, tá bom? Tá bom, combinado.